barriga ó, tampada. Vocês ouviram, né? Ela vai estar com a barriga tampada. Vai dar ruim? Vamos tirar uma foto de nós andando? Tô gravando. Indo no mar agora, fingir que sabe nadar, dar umas braçadas e voltar. Achar o fandango! Karen, depois de 3 beritas. Ô João! Eu! Vamos fazer o salvamento da baleia orca, voltar pro mar. Lá se foi mais um. Esse sim é o grupo. Grupo dos loucos. Gavra, grava a gente entrar na água. Por que eu vou gravar? Ah, porque eu não quero, eu quero sair um pouquinho no vídeo. Você não vai entrar? Não. Aí galera, vou gravar esse povinho, viu? Água, tá água. Você conhece canga? Ah, vai ter short, não. Agora vem o strip. A baleia, ah, vai? Tá com vergonha. Fica falando, pai. Oi, tá aí. Vou tirar a foto do meu. Tira a mão daí, Leandro. É tudo que você queria, né, João? É, né? Quando é que você gravou isso? Não, sem jogar, eu vou entrar de novo. A Laidinha vai entrar, né? Vai, tira essa canga aí, vai. Vai, canga aí. Vai, vai sem canga, depois você vai. Deixa a canga pra nós entrar no carro. Daí? Mas é uma bichona mesmo. Oi, galera. Pode ir, vamos pôr de mão dada.
cara, chega de gravar esse povo. É nóis.